Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a promoção Itaúcar Smiles, transferindo os pontos dos seus cartões Itaúcard para o Smiles. Você pode ganhar super pontos e é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. A assessoria do Itaú Unibanco mandou uma nota para a gente referente à participação do Itaúcard com o programa Smiles. Vamos a ela então e vamos ver qual é a novidade desta vez. Até o próximo sábado, dia 16, clientes Itaúcard que transferirem seus pontos do programa Sempre Presente para Smiles vão ganhar bônus especial para embarcar em sua próxima viagem. A bonificação é de 80% para assinantes do Clube Smiles ou clientes Diamante e de 40% para os demais clientes Itaúcard, sendo limitada a 300 mil milhas por CPF ou conta família. A validade do bônus é de 6 meses, a partir do momento em que for disponibilizado na conta Smiles do cliente. Para participar, é necessário ter pelo menos 10 mil pontos acumulados no programa Sempre Presente e cadastro na promoção pelo site da Smiles, smiles.com.br/bancos/itaubonus. Feito isso, o cliente deve transferir seus pontos pelo site do programa Sempre Presente, itaú.com.br/fidelidade, escolhendo a opção Viagens e, na sequência, transfira para Milhas. Para finalizar a operação, o último passo é selecionar o parceiro Smiles. É como eu sempre falo aqui no canal, se você tem pontos, segure ele aí, sempre vai ter uma promoção boa para transferir os pontos do seu cartão para algum programa parceiro. Neste caso, quem tem cartões Itaúcard, né? E pontos com 10 mil ou mais, já pode transferir para o seu parceiro, no caso aqui, o Smiles. E você vai ganhar até 80% aí, de pontos bônus. E o pontos bônus no programa Smiles dura 6 meses. Você pode comprar uma passagem aérea, você pode trocar no Shopping Smiles por celular, por liquidificador, batedeira, televisores, micro-ondas, todos os produtos do Shopping Smiles você pode trocar com os pontos milhas, dependendo da quantidade, logicamente, que você tem no parceiro, tá certo? Essa foi a novidade de hoje no canal Cartões de Crédito Alta Renda, no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo, fique com Deus!